Como vocês sabem, nós compramos o sítio do zero. A gente sabia que ia precisar comprar algumas ferramentas. Aí nesse vídeo, vocês estão vendo duas ferramentas, que é uma enxada maior, que é uma enxada grande, larga, de cabo bem grande, e uma enxada pequena. Ela é realmente a pequena que está na mão do meu esposo. Eu gosto de trabalhar com essa maior em qualquer ocasião. Por quê? Eu acho que para a coluna ela te ajuda mais. Já pequena, eu vou ficar muito abaixada e vai doer mais minhas costas. E outra dica também que eu deixo para vocês é a seguinte: caso vocês forem capinar um local que tenha mato muito alto, e se a região tiver muito bicho peçonhento, como aranhas, cobra, que é o nosso caso, então aconselho mexer com uma ferramenta de cabo grande, para que você se proteja. E sempre, gente, vocês precisam ir para o meio do mato na hora do trabalho, de bota, de calça comprida. Vocês estão vendo aí como eu estou? Eu normalmente ando assim. De vez em quando eu ainda coloco uma blusa de manga curta, devido ao calor. Também, consultando os nossos vizinhos que já estavam acostumados com a roça, eles disseram para a gente que era bom a gente ter as enxadas grandes, enxadas pequenas, e ainda eu chamo aqui de enxadão, né? Que é aquela que você pode arrancar lá na raiz alguma erva daninha, ou você pode cavar um buraco para plantar. Então, essa aí que está na mão do meu esposo é um enxadão, e esse é de grande serventia para nós, gente. Não presta atenção no vídeo. O vídeo é aleatório, tá bom, gente? Mas aí o que eu tô mostrando para vocês nesse vídeo aí é a foice que tá na mão do meu esposo. Para onde ele vai, ele carrega ela. Porque como ele anda muito no meio do mato, então tem muito cipó. E a foice é bom porque ela tem um cabo grande, você vai batendo e cortando esse mato, né, que atrapalha a nossa passagem. Agora eu vou dizer para vocês a coisa. Independente se você mora na roça ou não, o facão é uma ferramenta essencial para nós. Aonde a gente vai, a gente coloca o facão na cintura e vai embora. Às vezes as pessoas até brincam com meu marido, fala assim: "Você está com medo de quem?" Meu marido: "Não, eu sou precavida." É verdade. Então o facão é de grande serventia para nós. Então eu já apresentei algumas ferramentas simples do dia a dia, né? Todos os dias, quando a gente vai trabalhar, que a gente vai capinar, a gente carrega todas as ferramentas. E ainda temos a pá, é porque eu não listei ela aí para vocês. Então, se você trabalha na roça ou se você mora na roça, com certeza vai ser necessário todas essas ferramentas aí, inclusive a pá. Mas ainda, falando sobre ferramentas ou instrumentos de trabalho, às vezes tem momentos que você não consegue capinar o mato. Por quê? Às vezes o espaço é muito grande, e isso cansa muito, né, gente? E quando a gente adquiriu a roçadeira, foi de grande serventia para nós. Como eu disse, às vezes o espaço é muito grande, ou às vezes a gente não tem tempo mesmo. No meu caso, é só eu e meu esposo que trabalhamos. Então, às vezes, a gente não dá conta. E a roçadeira é uma maravilha. Só vou dar uma dica para vocês. Se por acaso no seu sítio tiver muita pedra no terreno, que é o caso do nosso, então você tem que tomar muito mais cuidado. Sempre se proteja. O que que nós fizemos antes? Para trabalhar com a roçadeira, a gente fez um apanhado dessa área aí e foi separando as pedras, foi tirando mesmo e colocando em outro lugar. Tanto que eu tenho vídeos aí da gente trabalhando com essas pedras na obra da casa, né? Construção ali dos murinhos que a gente faz, enfim, a gente não dispensa as pedras, a gente usa essas pedras de uma maneira em geral. Mas é isso que eu quero deixar para vocês. Trabalhem com a roçadeira, mas se cuidem. Por quê? Se as ferramentas que você, as hélices que você trabalhar com ela, as peças, vamos dizer assim, os cortadores, tirando fio, é muito perigoso, pode bater numa pedra e acertar você. Eu digo para você assim: todas essas que eu listei são maravilhosas, mas todas elas precisa ter um cuidado muito grande para usar.